Me colocaram pra sentir a sensação de uma mulher grávida e isso aconteceu, meu Deus, kkkkkk. Deixa eu ligar. Calma. Calma. Que tá. Nossa, sério? Mano. Que porra é isso? Mentira. Bruno, como é que foi? Eu tô fingindo, Bruno. Queria que fosse fingimento, ah. Ah. Não, pelo amor de Deus, aumenta não. Cólica, mais ou menos. É, mas ninguém.